A história que a gente vai contar agora é de um índio pataxó que saiu da Bahia, ali no sul da Bahia, perto de Porto Seguro, e veio em busca do sonho de brilhar nos principais gramados de futebol do país. A São Paulo é o lugar onde eu vim buscar meu sonho. O sonho desse jovem de 20 anos é o mesmo de muitos garotos que saem de casa, ficam longe da família para tentar a sorte no futebol. Só que a história do Winatan é um pouco diferente porque ele é de origem indígena. Sua rotina lá na aldeia, como é que era? A rotina na aldeia, eu ajudava a minha família, tipo, em loja de artesanato indígena. Eu ia na praia se divertir, trabalhar também. O Winatan é um legítimo índio da tribo Pataxó. Ele foi criado na aldeia de Coroa Vermelha, perto de Porto Seguro, na Bahia. Mas ele não morava numa oca, não. Mora em casa normal. Hoje em dia já é mais civilizado. Mas, claro, muitas tradições são mantidas até hoje. Temos a cultura, se vestimos tradicionalmente, pintamos. Tem festas indígenas, jogos indígenas, para manter a cultura, entendeu? O Winatan chegou em São Paulo em janeiro do ano passado, mas nesse ano você recebeu a melhor notícia, né? Sim. O que disseram para você? Ah, que ia me profissionalizar e que agora as coisas iam melhorar para mim. Ele se tornou volante do Mauá Futebol Clube, equipe da segunda divisão do Campeonato Paulista. Fiquei bastante feliz, avisei logo minha família. E já mandei a notícia pra lá, né? Visou o pajé? Sim. O pajé, que é o líder da aldeia, assim como a família toda do Winatan, vibraram de alegria. Todos na torcida por você? Todos na torcida, graças a Deus. Todos já são o Mauá Futebol Clube de coração? Todos são, de coração. Uma curiosidade, o mascote do Mauá Futebol Clube é um índio. E foi uma surpresa para o presidente que o Winatan tenha se tornado o primeiro jogador profissional da história do clube de origem indígena. Com certeza. Foi coincidência? Foi coincidência, né? O Winatan chegou em 2018 para fazer uma peneira junto com outros índios. E foi emocionante para a gente, porque é uma coisa inédita. Como era o mascote, né, o índio, aí já chegaram já brincando com a gente. Aí nós pegamos amizade com todo mundo e desde o início foi bem legal. Cara tranquilo, ajuda prestativo, o cara que tá ali pra fechar com a gente, que precisar ele tá ali pra ajudar. Em pouco tempo como profissional, ele já é titular do time. A gente percebe que a força dele, a perseverança, a dedicação é de um guerreiro mesmo. E diz as histórias, né, que o índio ele é guerreiro. Sempre dizem que os índios têm uma força a mais, né? E fisicamente, sim, eu sobressaio de dentro do campo, graças ao sangue indígena. Ele não esquece das origens e sente falta até do tempero da aldeia. A comida é um pouco diferente, né? Porque a comida da Bahia, a comida indígena, ela é um pouco mais forte, tem a farinha de puba, tem o peixe assado na folha da patioba. E aqui já é um pouco diferente, né? Tô com saudade. O Winatan conta com a tecnologia para matar um pouco as saudades que sente da mãe. Amém, a senhora também. E pelo celular, dona Tanara solta a voz no idioma indígena. Essa é uma música tradicional da tribo Pataxó que ganhou repercussão mundial graças à seleção da Alemanha. Na Copa de 2014 aqui no Brasil, os jogadores da Alemanha estiveram na sua aldeia. Vocês ensinaram dança para os jogadores? É, deram as boas-vindas a eles, ensinaram alguns tipos de dança, tipo as danças tradicionais. Aí na final da Copa eles celebraram na taça, botaram a taça no meio e celebraram em frente, em redor da taça. A dança típica Pataxó trouxe sorte para os alemães. Quem sabe no futuro não ajude também a seleção brasileira. Você acha que se um dia você for para a seleção, você vai ensinar essa dança lá também? O pessoal do Mauá já pode aprender, ah, né? Com certeza. Meu sonho é, né, um dia chegar na seleção, levantar a taça e, se Deus quiser, fazer essa dança para eles. Enquanto esse dia de sonho não chega, ele vai ensaiando com o time que o acolheu e o tornou profissional.